boa tarde. Não sei se é da melhor forma possível, porque assim, hoje eu posso dizer a você que eu não sei. Hoje eu vi o Everton arrasado, ligando nervoso pra mãe. Gente, aconteceu algum problema de lá que agora eu vou saber, que eu vou pedir pra ele ligar de novo. Que a minha tia, eu tava no banheiro, tava fazendo a minha drenagem. Ó, e foi uma loucura. Levei ele pra cortar o cabelo, que eu achava aquele cabelo dele. Eu disse, vamos dar uma mudada geral aí nesse cabelo de sanha dele, lambido. Eu disse, vamos dar uma mudada em tudo. E entretanto, que eu tava no banheiro e tudo, tomando meu banhozinho. Eu sei que o pai dele ligou, não sei se foi brincadeira, não sei. Eu sei que o cara tá arrasado, não deu uma palavra. Aí chamei ele agora, entrei aqui no carro pra chamar ele. Gente, ó, ó. Gente, desde quando eu entrei no banheiro, ele tá assim. Desde quando eu entrei no banheiro. E não se encontrou mais, talvez agora. Desde que eu entrei no banheiro, ele tá assim, ó. Eu vou pegar aquele aqui, vou pedir pra ele ligar pra mãe dele. Repare, viu? Eu não vi a minha tia mexendo com ele, ele mandando a minha tia parar, se respeitar. Ó, eu nunca vi ele não desse jeito. E o que foi? Você tava estressado quando eu tava aqui no banheiro? Depois eu cheguei com a sua tia, pincar até a tenhona. Eu tava indo com a minha cara aí, uma mentira, rocha do meu pai, uma mentira pra peste, que meu pai mentiu agora aqui. E pra você ficar estressado, se mentiu. Liga pra sua mãe que eu quero falar com ela. Quer que falar? Quero falar. Vou ligar. O que foi que você tava conversando com ela? Ah, conversa que você é pai, mentindo, mentindo. Dizendo que você vai ser pai. Conversa, vou ligar agora pra você Vá, ver. ligue. Vou ligar. Alô, tia, tá aí? Ó, peraí, porque foi assim, o Everton tava aqui em casa, o pai dele ligou pra ele, e aí a minha tia começou a brincar, e ele nunca, e ele assim, ele foi meio que agressivo com a minha tia, né? E eu olhando pra cara dele, eu pensando que era brincadeira, alguma coisa, aí eu fui pra tomar banho, que eu tava fazendo uma drenagem aqui, e aí eu disse bem assim, aí quando eu saí, ele nervoso, ele ligando, eu vi ele ligando pra alguém, não sei se foi pra senhora ou pro pai dele, Era para mim. E aí ele tava meio estressado. É, mas a história foi o quê? Ele disse aqui que foi mentira, o negócio de uma mulher grávida que apareceu, uma cigana. Rapaz, é verdade. Inclusive, tá aqui em casa esperando ele chegar pra acertar isso aí. A mulher tá grávida e ele vai ter que assumir. Verdade o quê? Fala a verdade, mãe. Dá? Eu gosto da verdade. Vem cá, a vida de Por que quê? você tá nervoso, hein, Nini? Se a moça tá aqui na porta, ele tá grávida e você Para tá de com medo mentira, de quê? não. Ô tia, mas ela tá. Ela, é, a moça tá aí. É cigana, né? Tia? Alô? Tia? Não sabia da verdade, pô. Peraí. Tia? Ô tia, quer dizer que a moça tá aí, é? Tá sim. Ô tia, mas a senhora sabe que isso aí também é um negócio sério, assim, porque assim, eu nunca vi ele desse. É mais assim, é. Eu não gosto de brincadeira. Você sabe, mãe, que eu passo mal. Fala a verdade, mãe. Você não gosta disso. Mas eu. Bom, quem vai falar a verdade é você. A moça tá vendo que tá grávida em você. Fala a A moça verdade agora. Eu não gosto disso. Ah, eu só perdi meu dia hoje. quê? Só perdi meu dia. Pegar da peste. A moça tá aqui na porta, Bota esperando um você caiado. chegar. Pode. A hora que você chegar, você vai resolver esse Pode pegar da babado. Você peste. vai resolver. Só perdi meu dia hoje. Só tô encaixado. Ô. E vai ter que casar, viu? É Caçar o também. caiado, deu minha. Eu sei que o negócio é sério, mas assim, essa moça aparentemente tem quantos anos? Assim, a senhora dá quantos anos nela? 14 anos. Fala a verdade, mãe. Já tô... Mãe, fala a verdade, mãe. Eu tenho minha namorada. Fala a verdade, eu não gosto de mentira. Fala a verdade. Porque o leite tá caro, é a fralda, mas vai ter que casar agora. Mas fala a verdade, meu Vai namorado. casar, vai casar. Vai gastar a peste, não eu, deu minha namorada, quer que eu picar, é? Fala a verdade, mãe, em nome do Senhor. Lolana, aconteceu aqui imprevisto. Deixa o papel. Eu não vou poder comprar mais essa passagem. Fala a verdade, mãe. Porque o padrinho já ama. Eu odeio. É igual de mentira. Ô tia, mas tá. A gente pode ir aí. Ô tia, mas assim, a senhora chama ele de quê? Neném, meu nenenzinho, agora você é papai. Neném, um caiado! Ah! Fala a verdade, mãe! Já tô encaixado, já, nome do Senhor, nome de Deus.
Coloque que deu na sua boca, o negócio de mentira. O neném fez o neném! Foi. Ô tia! Ô tia! Ô tia, o neném fez o neném! Vai tomar no cu, filho! Esse é de brincadeira, não tira com ninguém! Fala a verdade! Onde era aí? Onde era? Fala, mãe! Cuidado, neném! Mãe, fala a verdade, que porra de neném! Fala a verdade! Mãe, mãe! Fala a verdade! Eu já falei, rapaz! Fala o quê? Eu já falei a verdade? Fala a verdade! Tá chegando lá, vou ter que arrumar os pratos. Tá, tchau. Tia, tchau, tchau, tia, obrigado pela essa novidade! Fala a verdade, no nome de Senhor, eu só tô aqui chachimixando, se cagando agora, se obando. Eu quero saber a verdade, no nome de Senhor. Já tô nervoso, montou em cabeça pra calhar, chapa. Ô Everton, brincadeiras partes, vou falar sério. É tudo mentira, viu? Você não chegou ninguém aqui. Eu sabia essa peste que era mentira. Meu levo subindo, minha paixão. Queria acabar meu caixamento. Esse foi a filha da peste. Ó, é sua mãe. Mas por enquanto não chegou, não. Amém, não me chegou. Eu queria acabar meu caixamento, tava até preocupado.